Excellent, fantastic. I'm going to Curaçao tomorrow. Delicious. Gosto vendo a Obi Wan. Sumamente druk. Evento ao é sold out. Que vendi. Pois a mané botou vir a nossa guita. Pariu para pau. Tá saca que Keshi Yená. E não tanto gosto que Keshi Yená. Só de mim é algo que não conhece. É totalmente novo para nós e diferente. E esse guita assim com sold out é diferente. Aqui na Evento Mind Festival. What is it?